Se eu fui batizado uma vez, eu tenho que acreditar que existe Deus. Se eu batizei aquela vez, eu tenho que morrer ali naquela religião. E eu não tenho que trocar de religião. Para quê? Se Deus é um só. O milagre que o Deus do católico faz, o milagre do Deus do crente também faz, porque Deus é um sozinho. Não é dois nem três. Se fosse uma coisa que, sei lá, que se fosse melhorar a vida, ou se pensar se fosse trocar de religião, se ficasse rico. Eu tô rico hoje porque eu troquei de religião. Mas não acontece isso. Não acontece. É a mesma coisa. Eita, meu Deus, começar do tempo antigo, né? É. Vamos começar pela roça lá, né? Não, mas eu primeiro quero saber seu nome inteiro, como é? Olha, meu nome inteiro eu chamo Valdeci Ramalho da Silva. Só nasceu onde, dona Valda? Eu nasci em Tira, que a gente foi registrado e tudo, mas na Itinga, né? Lá que chama Itira. Que estado que é isso? É Minas? É Minas. Minas Gerais. É Minas Gerais. A data que a senhora nasceu? Nasci 11 de janeiro de 1940. 1940. É isso. Dona Valda, como que era o lugar que a senhora nasceu? Como que era a casa? O que que tinha lá em Roda? Nós tínhamos uma tenda, era Roda, de fazer as farinhas, né? Mas era na roça mesmo. E a casa de vocês era de pau a pique? Era feia, essa casa que nem a gente estava falando, que põe as madeiras e barreia de barro, né? E enche depois, né? Uhum. Essas que eu estava falando. E a telha? A telha dessas. Não, dessas nenhuma não era. Era aquelas telhas antigas que tinha, sem ser. É de barro a telha? É, telha de barro. Que a gente mesmo fazia, né? Que vocês mesmo faziam? A gente fazia a telha. Era meu pai mesmo fazia. Mas fazia na perna? Fazia na coxa? Tinha a forma de fazer. Aquilo enche, botava o barro e puxava. E aí ficava a telha. E ela ia ficando secando no solo. Depois queimava. Queimava. É, queimava. Botava no forno. Fazia um fogueirão. Fazia um fogueirão e queimava. Uhum. E era tudo feito assim, né? Então, o que que a senhora fazia quando era criança? A gente trabalhava na roça. Viu? Trabalhava na roça? Trabalhava na roça. Mas e não brincava? A gente brincava. O dia que a gente tinha tempo, aí juntava as primas, nós tudo. Fazia umas casinhas de brinquedos, assim, nas noites. E fazia aquele tanto de boneca, fazia boneca de pano, costurava, fazia aqueles bonequinhos de sabuco, fazia, eram as brincadeiras que a gente tinha, é o tempo que a gente tinha, era domingo, né? Ah, só domingo que brincava? Era só domingo, não tinha tempo, dia de semana, né? Não? Não. Pra brincar não? Não, pra brincar não. E o que que vocês faziam então de dia de semana? Dia de semana eu trabalhava. Mas com que idade que a senhora começou, a senhora lembra? Ah, eu lembro, a gente trabalhava, a gente começou cedo, porque a gente pequeno, com 7 anos, a gente já, meu pai fazia os arrozalos e a gente ia olhar para os passarinhos não arrancar o arroz, né? Começou cedo, a gente começou cedo. E aí, né, a gente foi criando, já na roça mesmo. Uhum. Escola a senhora foi? Foi. Foi na escola? Foi, eu tinha escola na roça mesmo. Que idade que a senhora tinha, será? 6, 7 anos? 7 anos. 7 anos. A gente começou a estudar, mas depois não... Não continuou? Não continuou muito não, porque... Né? Eu mesma aprendi alguma coisa de escola, foi depois que eu casei. Ah, é? A senhora voltou para a escola? Eu voltei daquela escola normal que eles falavam, né? Ah, sim. Aí que a gente estudei para fazer... Aprender alguma coisa, né? Porque no tempo da gente, criança, a gente morava na roça, não tinha negócio de aula, essas coisas não. Vezes que nós aprendemos, meu pai tinha uma comadre, ele
que era professora, ele contratou ela particular para dar aula para nós, né? Uhum. Mas depois não continuou, não. Parou logo, acho que em poucos meses, né? Nem mas, ano não foi. Mas então foi assim que a senhora aprendeu? Foi. Não foi escola mesmo, não, então? Não, escola mesmo, não. A escola mesmo foi depois que eu casei. Mas a senhora aprendeu a ler e escrever com ela? Eu aprendi mesmo, tá? Pouquinha coisa, mas aprendi, né? Uhum. Pouquinho mesmo, para assinar o nome, a gente aprendeu um pouquinho a coisa, mas parou logo, né? Uhum. Parou logo, não, não continuou muito, não. Vou voltar para sua casa, então, dona Valda. Como que era a casa? Quantos quartos tinha? Tinha 3 quartos. E as camas, era do quê? Ixi, as camas eram de... Sabe como é que era? Não tinha... Sabe como é que a gente corta as varas, né? Uhum. E põe, enfia com as furquias, enfia com as furquias e volta e põe as varas tudo assim, até faz a cama, amarra tudo. Amarrava tudo amarradinha de um lado e do outro para não cair. Com vara? Né? Com vara, de vara. Não tinha aquele negócio de colchão, é esteira. Era esteira? Era esteira. Esteira de quê? Esteira de taboa. De taboa. É. Era assim que era. A gente foi criado, né? É. Nasceu e criou. Então, depois a gente foi ficando mocinha, ficando... Aí a gente começava fiar, fazer, bater, escoraçar algodão, fazer a linha, fazer o pavio. E aí, para você poder fazer os colchão daqueles pano, a minha avó tecia, né? As minhas duas avós tinham o tial de tecer, aí fazia o cobertor, os pano, aí a gente pegava, fazia os colchão, a gente pegava aquelas panhas de taboa, aquela outra panha que tinha no mato, e a gente enchia os colchão. Aí foi melhorando, né? Foi melhorando. Foi melhorando, que era na esteira. Antes era na esteira. Antes era na esteira. Ixi, era tão difícil. Só que a gente não, porque a gente sempre teve a coberta da gente cobrir, né? E a roupa, quem fazia? A roupa o pai da gente comprava. Antes tinha gente da família que costurava, né? Fazia de saco também, não? Não. De saco não fazia? Não, eu já vesti roupa de pano de algodão, tecido no tial. Sim. Eu já possuía um vestido, né? Uhum. Disso, mas não de saco, não. De saco, não? Não, não. Uhum. É porque, vezes o meu pai, a gente tinha as vacas, tirava o leite, né? Criava porco, muita galinha, a gente não tinha... Aí ele ia pra cidade vender o mantimento, vender feijão, vender milho, que colhia bastante, né? Ia, a gente morava, ia pra cidade de Água Vermelha, então, Peitinga, que é o distrito que a gente se registrou, né? Chamava Itinga, que tem lá até hoje, né? E ia vender as coisas, a gente foi criando e foi criando. Mas então ele vendia as coisas e comprava roupa pra vocês? Comprava roupa com tudo. Aí quando a gente foi crescendo, aí ele fazia roça, roçava a mata que tinha e ali queimava, ali ele media, pegava uma corda e media. Nós era um lote, ali ele media, ali ele tirava um pedaço para mim, um pedaço para minha irmã, para meu irmão, tirava para outro, né? E aí e dividia. Aí a gente ia, plantava a dele primeiro. A dele primeiro? Tinha plantado meu pai primeiro. Todo mundo ajudava? É, todo mundo tinha plantado dele primeiro. Aí depois que acabava de plantar dele, cada um ia plantar a sua. Sozinho daí? É, cada um, a gente reunia. Nós reunia num dia, fazia, plantava de um. No outro dia a gente era irmão, a gente reunia, plantava do outro, né? Uh-huh. Era... Que legal. Gente, todo mundo reunido. Quando era na época de limpar, todo mundo reunia e limpar do meu pai primeiro. É os irmãos que faziam isso? Era, nós eram os filhos que faziam isso. Não. Nós reunia, limpava a roça dele tudo primeiro. Depois voltava e ia limpar a nossa. Quando dá na hora de colher, tinha de colher o dele primeiro. Uhum. Tinha de colher o dele primeiro. Aí é depois que a gente colheu o dele, a gente ia colher. Aí depois ia para medir. Aí ia medir. Aí ele falava assim, não dá para, às vezes não vai dar para despesa.
Aí cada um, ele tinha que tirar um alquedo de cada um para pôr junto com o dele. E cada um do nosso, nós vendia. Ah, vocês vendiam e o dinheiro ficava para vocês? O dinheiro era para nós comprar roupa, comprar sapato, comprar as coisas para nós, né? Era assim, ele fazia tudo e dava nós pronto para nós plantar. Mas uma dava bastante mantimento, aí ele tirava. Tá, e vocês tinham sapato ou não? Tinha sapato, aquela sandainha antigamente, né? Desde cedo já tinha sapato? Tinha aquele sandainha antigamente. Pra gente ir lá pra roça, você sabe como é que... tinha aquelas precatas pra gente trabalhar na roça? Sim. Pegava aquelas precatas de couro de boi e pegava aquela sola e fazia as correinhas da sandália pra gente não pisar no chão, pra gente trabalhar, né? Pra não poder... Era feito então de couro de boi. É, de couro de boi. E amarrado com as tirinhas de couro. Com as tirinhas de sola, daquela sola que tinha do couro de boi que tinha. Sei. Gente, né? Uhum. Aí a gente fazia que essa sandainha pra gente não ficar com o pé no chão. Uhum. Né? Quando tinha um lugar, quando passou ficar fraco pra cá, que a gente foi, aí ele fez uma casa lá longe pra gente poder ir trabalhar lá. Aí a gente ia pra lá, lá era arrozal, lá a gente dormia, lá a gente ficava. Só a comida que ele ia levar pra gente. Vocês ficavam o tempo lá, ficava então? Ficava lá, lá dormia, lá nós ficava pro lá. Aham. Uhum. Nesse... E foi assim que nós fomos criados. Desde hoje eu faço assim com meus netos. Se vocês tivessem a vida que nós teve, vocês hoje davam valor, né? Mas não tem. A cerca, fazia para cercar, como eu estava falando aí. Conte de novo então, como era. Tinha que pegar aquelas furquias. Mas de que madeira era? Ah, eu sei lá, que as madeiras que era, aroeira. O baiano falou que era jurema. Aroeira, jurema, jacarandá, aquelas madeiras, né? Para fazer as furquias, para tirar aquelas furquias, enfincava. Para fazer, aquele gente ficava pretinho de carvão, tudo sujinho. Mas por quê? Era madeira queimada? É madeira queimada. Ah, sim, porque vocês queimavam primeiro. É, queimava primeiro, depois para fazer a cerca. Depois é que fazia a cerca. É, e a gente tinha que cercar tudo, no modo das criação, né? Mas então, a cerca que vocês faziam não era de arame igual aqui em São Paulo, né? Agora não dá. Como que era a cerca? Era cerca, era madeira. Então era de pau trançado? Era de pau trançado. Isso aqui abria um buraco como ali, ó. Abria um buraco ali, outro aqui. Sim. E aqui vinha com um pau e botava. Aí tornava pegar outras estacas e fazia encruzado e ia pôr na madeira. Uhum. Tornava ali e ia pôr em cima até levantava a cerca. E vocês ficavam pretinho. De sujo, de sujo, de sujo. De sujo, é. Aí quando dava na hora de vir embora, já o código era perto mesmo, né? Aham. Já só pegava um sabão. Cadê o sabonete que não era antigamente? Não tinha sabonete? Não, sabonete não. Era sabão? Era sabão com aquilo que minha mãe fazia com a solda, né? É. Era a gente tomar banho. Explica como que fazia o sabão, dona Valda. Ó, você quer ver o sabão como é que fazia? Quero. Tinha umas madeiras, eu esqueci o nome da madeira, que eu não a lembro, mas cortava. E botava fogo para fazer a cinza. Aí tirava a cinza, aí que não tem esse. Pegava aqueles taquara e fazia a cesta de apanhar folha de banana e pôr a cinza, e imprensar ela e pôr água, aí ia pulando a de quadra, né? Aquela de quadra forte da cinza. Aí botava para pôr no sabão para cozinhar. Era, né? Essa água que saía, é, que misturava para fazer o sabão. Não tinha, nem solda não era, é isso aí. Era isso aí. Era essa cinza dessa madeira que eu não lembro da madeira mais. Mas não podia pegar a cinza do fogão para fazer isso? Não. Era melhor essa dessa não, madeira? Não, essa daí que era aí era própria isso mesmo. Se a senhora lembrar o nome dessa madeira, ela é importante. Mas eu que não a lembro mais. Se a senhora lembrar depois, a senhora fala qual é. Se eu lembrar depois, eu falo. E a gordura que usava para fazer esse sabão, o que era? A gordura era, às vezes, matava boi, né? Uhum. Tirava o sebo. Sim. Para fazer, pegar aquele sebo que a gente sempre matava. Porque sempre matava mesmo, né? Que a gente tinha, né? Para ninguém comprar, né? Na fazenda, né? É. Matava o gado, tirava o sebo para fazer o sabão.
E que nem o menino tava falando aí, o pinhão, a gente colhia aquele pinhão, descascava e socava o pilão para fazer o sabão. Então esse pinhão era oleoso também. Era oleoso, é um óleo mesmo, é uma gordura, e tinha que ter essa. E tinha que ter essa de tinha quadra. Que ter. Essa de quadra. Ah, de pra, quadra sim, é. Da cinza para comer a gordura. Uhum. Acabar a gordura para fazer o sabão. Um sabão bom pra caramba, era sabão espumado, isso eu preciso dizer. Espumava bem. Espumava, era bom, nossa mãe. E hoje em vez eu faço, não tem sabonete. É. Toma banho com sabão de pedra? De jeito nenhum, hoje não, né? E a senhora toma de vez em quando ainda com esse sabão, não? Não, não, porque a gente não fez mais, não né? Não fez mais, não né? Não faz mais, né? Mas, dona Fala, usava tanto o sebo quanto esse pinhão? Esse pinhão. Ou era um ou era outro? Era um ou era outro. Quando era naquele tempo no mato, tinha bastante essa fruta, esse pinhão do mato, tinha essa gengiroba, a gente ia pro mato colher. Só colhia isso e fazia com isso? E então. fazia com isso aí. Tá certo. E era muito difícil, porque naquela época, você tinha que colher o café, né? Café depois. Vocês tinham café? Tinha o cafezado, tinha que colher o café. Uhum. Maduro, madurecia, secava, depois socava no pilão, tirava aquelas cascas, depois de tirar da casca, torrava, ia socar, fazer o café, né? Socava no pilão? No pilão, tudo era no pilão. Vocês não tinham monjolo lá, não? Não, era tudo no pilão, para fazer tudo no pilão. Uhum. Arroz, você tinha que socar o arroz, tudo. Vez só a gente limpava alqueiros de arroz para poder guardar limpo, para não ficar limpando arroz todo dia. Ah, sim, já guardava limpo. Já né? guardava limpo, porque a gente tinha que ir para a roça trabalhar, né? Sim. Tinha que trabalhar, não tinha como a gente estar limpando todos os dias, né? E quem fazia comida era a mãe, não? Era minha mãe. Mas ela levava a comida ou vocês saíam com a comida já de manhã? Não, levava lá. Levava? Meu pai pegava comida. Uhum. Pegava comida e não era uma gamelona cheia de comida, botava na cabeça. Ele andava com isso na cabeça? Na cabeça. Meu pai ia levar pra gente lá na roça. Uhum. Chegar lá, a gente sentava tudo junto e comia. O que era a comida de todo dia de vocês? A gente não comia sem carne. Não comia sem carne? Não. Sempre? Tinha que ter carne. Tinha carne de porco, tinha um dia carne de porco, outra carne de boi, outra frango, outra caça do mato, que tinha muita, né? A senhora me contou uma coisa interessante da caça do mato, né? Ah. Usava a folha da mandioca, né? É, a folha da mandioca, que às vezes acontecia que tinha chamava melete. Aí ele matava e tinha que usar a folha da mandioca para ferventar, para tirar aquele cheiro. Que bicho, que tipo de bicho que é o melete? Parece o quê? O tipo de bicho que é o melete, deixa eu ver. Não é, parece um gambá, assim? É, só que é grande, né? É grande? É grande, tem mancha preta e branca. Tá. Né? Parece um coati, assim, é, será? É, um coati, uma coisa assim. Mas que tinha o coati também, uhum. tinha, né? A gente comia essas caças tudo assim, era viada, era tatu, era paca, era melete. Era jacaré, uhum. era aquele lagarto. Tudo comia? Tudo a gente comia, porque tudo tinha, né? Uhum. Naquela época não tinha esse negócio de ninguém falar que não ia matar, que não ia. A gente tinha. Meu pai tinha essa mania de pegar, né? E ele tinha espingarda tinha também? Tinha espingarda também para esperar o veado, para uhum. matar. Uhum. Tinha também. Então vocês não comiam sem carne? Não. E era carne, arroz. Arroz, macarrão. Macarrão? Macarrão. Vocês compravam então macarrão? Macarrão, eu lembro como hoje que era aquele, não tinha esse macarrão. Era aquele pacote de macarrão antigamente. Vinha no papel, né? E era no papel, que eu lembro até hoje que eu não vi mais nunca o papel azul, né? Sim, é. Eu não, era macarrão. E aí tinha verdura, tinha cachis, tinha abroba, tinha moranga. Tinha todo tipo de verdura, uhum. aí não, a gente não comia sem isso. Vocês comiam arroz, verdura, carne. E feijão. E feijão. Uhum. Mas a gente no, na época do tempo do meu pai, a gente não comia sem carne. Não. Não, não comia, porque tinha
Quando não tinha de uma qualidade, tinha de outra. Tinha de outra, tinha, sempre tinha. Tinha porco encapado para engordando, né? Então, mas vocês nem comiam ovo, então, né? Comia, gostava muito de ovo. De ovo? Gostava. É, com tanta carne assim? Sim, mas a gente gostava. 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 E o Só porco? Que o meu pai não deixava a gente comer ovo de noite, não. Não prestava comer ovo de não, noite? Ele não, ele não aceitava a gente comer ovo de noite. Ô, dona Wanda, o porco que vocês matavam, o que, que vocês faziam com ele? Vocês colocavam na gordura? Olha, ou cortava. Ah, é? Cortava o toicinho tudo e fritava e botava na lata. Na lata. Na lata. Vez a costela, aquele pernil que tirava a carne, assalgava e pendurava. Uhum. Aquele pendurava para poder a gente comer, né? Para fazer com abroba, fazer com qualquer outra verdura, né? Uhum. Para a gente comer. E a senhora ajudava a sua mãe na cozinha, não? Ajudava. Ajudava o pai na lavoura e a mãe na cozinha? Na cozinha. Ixi, não. O dia que era de lavar roupa, era assim, uma semana era de uma, semana era da outra. Que ajudar a mãe a lavar roupa. Essa semana aqui, vez era a minha, na outra era da Maria, na outra era da Zelita, na outra era do Lindaura, e era para ir afora. Uhum. Que era toda semana tinha uma. Gente, os outros iam e um ficava. Um ficava? Ficava, aí de lavar roupa. Ah. Aí, dia de dar faxina na casa, aí era três para dar. Ah, tinha que ficar três? Três, aí tinha que arrumar. Nossa, mas era casa grande ou a faxina era? Tinha que arrumar, mas aí tinha que limpar tudo, tinha que varrer os terreiros, deixar tudo limpinho. Ah, limpava em roda. Em roda tudo também, tinha que ficar tudo limpinho, comer pra ficar bonitinho, né? Para os finais de semana, para sábado, domingo. Domingo era dia de gente se divertir, né? E aí as paredes vocês rebocavam também com barro nesse dia da faxina? A parede ficava lisinha e não tinha cimento nem nada, era o chão. Era chão. Mas o chão era branquinho assim, ó. Era branco? Tinha uma tabatinga, as paredes tudo branquinha e a tabatinga do jeitinho que estava branquinha as paredes, a gente passava no chão. Passava no chão. Toda semana tinha que passar. Passava todo no, sempre, tinha passado, toda semana? Toda semana tinha passado no chão. No fogão passava também? Passava, o fogão era branquinho, a parede do fogão, tudo branquinho, tudo bonitinho, né? Devia ser lindo, né? Era, vixe, hoje não tem nada disso, né? É. Não tem. E como que areava as panelas, dona Wanda? Vixe, não, as panelas? É. Tinha que lavar no rio. Tinha brombilho, não. Era com terra, areia? Era com areia. Areia. É aquela areia de lá, a gente pegava aquela areia fina. E pegava aquelas buchas que tem hoje, que a gente compra hoje, tem aquelas buchas. Era aquelas ali que eram as buchas de lavar as panelas. Era a bucha de lavar os pratos. As de lavar os pratos, de lavar as panelas. Tudo separado, né? Uhum. E aí tinha que arear aquilo, vinha tudo brilhando. Tudo brilhando. Mas então, chegava preto as panelas? Chegava pretinha, porque era carvão. E aí, mas vocês não passavam nada debaixo das panelas para facilitar? Não, e quais também que ninguém tinha vez panela de alumínio, não. Era do quê? É panela de barro. Ah, mas então não precisava limpar fora? Não, a gente lavava, tinha que tirar o carvão. Era lavado tudo. Tirava o carvão de fora também? Tinha que tirar tudo. Ah. A gente pegava elas, depois sujava tudo, a gente botava aquela canela de vazia na cabeça, ia pro rio lavar, né? Uhum. Chegava lá, lavava, vinha tudo limpinho, tirava o carvão, não ficava com carvão não, era lavado. Bem lavado. Bem lavado. Os copos eram de barro também? Era? Tinha aqueles copinhos de barro que a minha mãe fazia, que ela fazia a panela, né? Ela fazia? Ela fazia. Aí ela fazia copinho pra gente, fazia aquela xícara com asinha e tudo, pra gente tomar o café. Sim. Tudo era assim, tudo bonitinho. E tinha um olho de boi. Tinha um olho de boi redondinho assim, quando ela fazia aquelas vazias, a gente pegava o olho de boi e ia passando assim, ó, ia passando. Pra ficar lisinho. Pra ficar lisinho, chegava e ficava miando. Uhum. E ali naquele negócio, cada um escrevia seu nome. Ah, escrevia o nome? Escrevia seu nome no copo. Daqui é seu, daqui é fulano, daqui é de cicrano. Então, mas isso aí era antes de queimar, não era? Que fazia escrever o nome? Não, podia escrever depois de queimar. Dava pra escrever depois também? Dava pra escrever depois também. Mas escrevia com o quê, então? Pode escrever com esmalte. Ah,
O esmalte de unha? É. Ah, mas então vocês usavam esmalte de unha? Não, lá? Às vezes a gente não usava, é. Mas tinha gente que usava. Sim. Aí a gente pedia, meu pai trazia pra gente. Então, falar nisso, como é que vocês se cuidavam assim? Vocês cortavam o cabelo, pintavam o cabelo, como que era? Não, não tinha esse negócio de pintar cabelo. Nada disso? Não. E cortar cabelo, quem cortava? Cortar cabelo, eu lembro como hoje, um dia meu pai cortou meu cabelo e... Porque o meu cabelo estava grandão e ele cortou. Ele cortou meu cabelo e eu chorei muito. Porque eu não queria, cortou todo mundo e eu não queria que cortasse o meu. Por que só não queria? Não, porque meu cabelo era bonito naquela época, um cabelão bonito, gostava, aquele cabelão lindo, nossa senhora. Usava umas diademas, botava assim na cabeça com as fitas, né? Uhum. Era muito bonito e eu não queria. E todas as outras meninas deu de cortar o cabelo. E aí eu falei, eu não corto o meu. Eu corri, falei, não vou deixar meu pai cortar meu cabelo. Aí depois nós não teve jeito. Ele falou, as meninas, tu cortou, você também vai cortar. Aí eu peguei e cortei. Mas chorei muito porque meu pai cortou meu cabelo. Eu não aceitava cortar meu cabelo. Até hoje eu nunca gostei de negócio de luxo, de essas coisas, não. Não, né? Não. Eu ainda faço a unha. Uhum. É porque às vezes a gente vai caçar uma sandália, a gente vai trabalhar, né? Uhum. A gente tem que se arrumar. Mas eu não... Só não é de luxo, não, né? Não, eu não gosto de batom, eu não gosto dessas coisas, não. Então, a gente está falando de luxo, de vaidade. Ah. Como que era namorar naquela época? Ixi, era difícil. Difícil como? Olha, difícil porque a gente não saía para namorar. Não tinha vizinho perto? Tinha vizinho, todos os parentes, né? Era muito parente? É, era muito parente, tudo parente morava. Ah. E eu, quando eu... Meu primeiro namoro, eu namorei com um primo meu. Mas namorei com um primo meu só de nome. De nome só? Só de nome, porque... Aconteceu alguma coisa, não aconteceu nada. Não acontecia de jeito nenhum. Só pra dizer que tava, né? É, só de estar tá namorando. É. Aí eu, depois a gente veio embora dessa fazenda, que a gente veio morar nesse lugar que o menino tava falando, de Piauí, a gente veio embora pra cá. Mas peraí, tudo lá em Minas, né? É, tudo é Minas. Tudo é Minas, Minas ainda, né? Tá. Mas tudo fazenda. E a fazenda era do seu pai ou não, a terra? Não, era dos... Era de outros? Era de outras pessoas, não era nossa, não. Sempre tinha um patrão, então? Sempre tinha um patrão. Ah, sempre tinha. Que não do era jeito que a senhora tá falando, parece não. Que era de vocês. Não era, mas o patrão era... Eles nasceram e criaram nessas fazendas, né? Ah. Eles faziam com coisa que era deles, né? Uhum. Então, era gente boa, né? Era gente boa. Era gente boa. Tratava bem. Tratava todo mundo bem, né? E era eles que pagavam, eles roçavam, eles queimavam, eles faziam tudo. Eles faziam igual vocês? Faziam sim, eles faziam com coisa que era deles. Era diferente. Hoje quem diz fazer isso, né? É, hoje o patrão fica no escritório, né? É, aí a gente também, todo mundo foi ver, a gente foi saindo de lá, depois... Mas por que vocês saíram desse minha primeiro lugar? Minha avó morreu, minha outra avó foi embora pra Bahia, né? Que o irmão dele tinha uma fazenda, o filho dela tinha uma fazenda na Bahia, levou ela com meu avô, né? Uhum. A parte do meu pai, e a da minha mãe... Da parte da minha mãe, morreu lá na fazenda, né? Morreu lá na fazenda. Então, depois que morreu lá, meu avô, acho que ficou desgostoso, saiu também da fazenda. Não quis ficar mais. Não quis ficar mais. Vem embora para esse lugar que nós estamos falando, que é Piauí também. De cá, ele arrumou uma namorada, casou. O seu avô arrumou uma namorada? É, depois que a outra morreu, ele arrumou uma namorada, casou, mas não deu certo, separou. Depois separar, né? A senhora falou de morte aí. Como que fazia quando ficava doente as pessoas? Ah, era muito a pessoa muito difícil para poder sair para o lugar mais perto que tinha para ir no comércio buscar um remédio. Era na Itinga, né? Era essa cidadezinha da Itinga. Era o lugar mais perto. Tudo para a gente tinha que ser lá, né? Tinha que ser tudo lá. Era lá que vocês vendiam as produções? Lá que a gente vendia as coisas, né?
onde a gente morava nessa outra fazenda. E depois que a gente mudou para o Piauí, ficou mais fácil, né? Tá, a senhora fala Piauí, mas é em Minas, né? É Minas. Piauí é nome tudo do... Tudo é Minas, tudo é Minas. Não é Piauí tem... é nome só... do rio. É o nome do rio, né? Tá bom. É o nome do rio que se a gente conheceu lá, você não tinha aí. E... A senhora não lembra esses remédios antigos que se tomava lá, não? Ah, eu nem... Você sabe que antigamente eram os remédios antigamente era... Garrafada? As garrafadas, os remédios comprimidos era cibalina, né? Cibalina? É, é. Chamava cibalina. É. E... Ninguém nunca viu assim falar que nem hoje tem, tem tanto remédio assim diferente, né? É, tinha poucos. Ninguém nem sabe. E benzedor tinha lá, não? Tinha, é o que mais tinha. É o que mais tinha? É o que mais tinha, era benzedor. Meu pai mesmo era benzedor. Seu pai era benzedor? Meu pai era. A senhora lembra um pouquinho como que ele fazia para benzer? Fazia, benzia as crianças, benzia meu avô, o pai dele era benzedor. Curava, tinha, benzia, as cobras pegavam as pessoas, ele sabia rezar. Meu avô, pai do meu pai. E eles eram benzedores, só da parte do meu pai, da parte do meu outro avô, do lado da minha mãe, já meu avô não era, minha avó também não era. Oi! Peraí, deixa eu pegar uma garrafa que eu tirei aqui pra você. Ó. Boa tarde. Depois se eu arrumar mais, eu deixo aqui pro senhor, tá? Tá bom. Obrigado. De nada. Fica com Deus. Amém. É com Deus também. Você tava falando dos benzedor, né? Os benzedor. Aí o meu pai... Meu pai benzia. Tem que vocês falar de quebrante, de mal-olhado, né? Sim. Essas coisas. Ele benzia isso. Ele benzia. Ele, o pai dele... Ô, dona Valda, quando morria a pessoa, a senhora falou de ambulância. Mas como é que fazia, assim, fazia velório, cantava algumas músicas? Rezava, né? Rezava. É, rezava, rezava. Eu lembro que quando morria, primeiro não tinha nem caixão, né? Então, é isso que eu quero saber. De primeiro eles enrolavam num cobertor, né? Uma coberta e amarrava num varão e trazia pra enterrar, né? Isso, é. Primeiro era assim. Depois pegou o parecer fazer caixão, né? Caixão de madeira, né? De madeira, fazer aqueles caixão de madeira, né? E as rezas, a senhora lembra que reza que rezava? Rezava o ofício. Tinha uma tal de excelência que o povo cantava? O ofício, rezava o ofício de Nossa Senhora, né? Uhum. E as rezas que eles rezavam mais quando morria a pessoa. E cantava. Cantava. Cantava, né? Rezava uma ladainha, né, que tinha? Sim, essa aí é. Uma ladainha, mas você sabe que eu não lembro mais. Só não lembra, não, né? Não lembro, né? Mais, não. Faz tempo já, né? Já faz muito tempo. Muito tempo. Não lembro, não. Tá bom. Né? Isso aí eu não lembro, mas tinha a ladainha e o ofício de Nossa Senhora, né? Uhum. E... Senhor Amado rezava? Rezava. Quando rezava o Senhor Amado, as pessoas tiravam as armas e as facas e ajoelhava. E ajoelhava. Era assim? É. E até quando você chegava com o corpo tava lá velando lá, se tivesse uma pessoa com chapéu na cabeça, tirava, botava lá, tirava aquela faca, tudo e botava lá e ajoelhava, né? Todo mundo botava num canto, botava assim, lá as coisas. Respeito, né? Era respeito. Hoje não tem disso, não. Não tem mais disso. Então, Que a senhora acha que as coisas mudaram muito, né? Mudou. Muito. Muito mesmo. Mudou muito. Muito mesmo. Mas teve coisa que mudou para melhor? Eu não sei se mudou para melhor ou se mudou para pior. Né? Porque naquele tempo, os filhos tinham muito respeito pros pais. Né? E hoje... Hoje os filhos, não, eu não falo dos meus, porque meus filhos, graças a Deus, me respeitam, porque a criação nossa, que nós criou eles, né? Uhum. Foi bem diferente, né? Mas sempre teve respeito. E para onde que nós estamos indo, dona Valda, com esse jeito? Não sei como é, para onde nós estamos indo. Agora eu falo com você, para onde nós estamos indo, eu te pego, né? Com esse jeito que está aí. Pra onde?
Você tem aí, vez uma pessoa, hoje em dia, você não quer saber de nada, não quer trabalhar, quer ficar vagabundando na rua, né? Mas tem muito jeito ainda de gente não ficar aí na rua, usando droga, né? Tem muito jeito. Qual que é o jeito? O que, que a senhora acha? Eu acho. Se você quer ser uma pessoa honesta, chega ali na rua ali, tem uma pessoa que tem um quintal ali para limpar, né? Limpa aquilo, a pessoa está precisando de um pedreiro, um ajudante. Vai ali, tem um que está precisando de fazer uma pintura. Não precisa ir para essa vida que está. Eu tenho certeza que não precisa. Não precisa pôr a mão em nada dos outros, não precisa usar droga, não precisa nada disso. Eu tenho certeza que não precisa. Hoje, vez muitos faz isso, é porque quer. E hoje filho também não respeita pai nem mãe, não. É muito difícil, a mãe fala uma coisa, o pai fala outra, eles não obedecem. Né? Não obedece, não. Os seus filhos obedecem? Graças a Deus. E os seus netos obedecem? Obedece também. Graças a Deus. Então a senhora acha que tem que ser educação, então? Tem que ser educação. Hoje tem um negócio aqui aí. O vizinho, se você for educar teu filho, o vizinho tá vendo você dar um tapinha, ele corre e faz uma denúncia pra você, né? É. Mas não é melhor a mãe e o pai educar de que a polícia chegar e pegar e bater? Levar, prender, judiar? Eu acho que é um erro muito grande. Vez essa bobeira hoje de que a mãe está educando o filho, o pai, o vizinho fazer uma denúncia. Eu não concordo. De jeito nenhum. Porque eu já bati no meu filho, o pai dele já bateu, nós soube como é que criava, né? Mas... E tá tudo aí direito, e tá, né? Tá tudo aí, graças a Deus, me respeita, me trata bem, né? Trabalhador. Trabalha, não pega nada do que é dos outros, né? Porque foi a educação que nós deu pra eles, né? A gente tem que conversar, tudo a gente tem que ensinar, né? Porque eu sei que meu pai, mas minha mãe ensinou nós, educou nós, do jeito que eles foram educados, né? E hoje tá muito diferente. Muito, muito mesmo. Só Deus. Dona Valda, a senhora tem saudade do que lá de trás, do tempo que a senhora morava lá em Minas? Ai, eu tenho saudade de muita coisa. E se eu falo com você, eu tenho saudade. Tenho saudade do tempo, daquele tempo que meu pai criava a gente. Fazia aquelas festas nessa época de hoje. De São João, né? De São João, tinha tanta coisa. No dia de ontem já tinha tanto saco de biscoito. E hoje, tanta coisa, bolo, fazia uma coisa, fazia tanta coisa, né? E eu tenho muita saudade disso. Que a gente tomava o café à vontade, a gente cortava aquelas madeiras, fazia aquelas fogueiras, né? Hoje não existe, você tá aqui, hoje é São João. A véspera de São João, cadê? Cadê a festa? Cadê a festa? Cadê uma madeira pra você acender um fogo? Se você pôr um foguinho ali na rua, nisturinha, ele chama a polícia. Nisturinha chama a polícia, ó. Tem um fogo ali na rua. É, o problema é esse. Ô, dona Valda, a senhora assiste televisão? É difícil. Difícil? É, a senhora não gosta? Eu gosto de assistir a televisão, mas só a Rede Vida, que tem oração. Eu gosto de assistir a Rede Aparecida, né? Assiste missa? Assista as missas. Eu gosto do Jornal Nacional também. Da Rede Globo? Da Rede Globo eu gosto. Isso aí eu gosto. Mas assim, para ter, às vezes, aquelas bagunças aí, aquelas coisas ruins. Não quer ver não, né? Não gosto muito. Celular, a senhora tem celular? Eu tenho, mas eu não sou muito. Não sou amiga, não? Sou amiga de celular, não. Não sou muito amiga de celular. Você quer falar com ela? Pode falar. Pode, não tem problema.
Mas eu paro. Pode falar. Pode falar. E aí, falou muito? Você pode aparecer no filme? Posso, pode. Então, tá bom. Eu tô de cabelo solto só, né? Não tem problema. É esse. Fica aí, Dora. Amiga é pra isso mesmo. É, você vai ajudar ela a fazer? Mas eu tô de cabelo solto, né? Ah, não pode. Dá uma touca pra ela, Dona Valda. Ah, tem uma touca, Dona Valda. Eu ajudo, sabe, fazer ela um ajuda. Dona Valda. Vou caçar uma touca pra você, viu? Tá bom. Deixa eu ver se eu pego uma touca ali, Dora. Cheguei de novo. Pronto. Mas é como que a gente estava continuando a conversa aí. Hoje, às vezes acontece muitos que a gente comia muita abóbora cozida com leite, né? Uhum. Batata doce. Hoje fala com esse, como a batata doce, como a mandioca cozida. Aí eu não como. Não gosta? Eu não gosto, eu não como. Prefere comer aquelas comidas de pacote? Aquelas comidas de pacote aí, cheio de química ruim aí, né? Cheio de química? É, química ruim aí. E eu não. Até hoje. Outro mês eu cozinhei mandioca de manhã cedo e comi. Ontem eu comi batata doce. Eu gosto. De café da manhã? Eu nem tomo café. Não toma café? Eu não. Por quê? Por causa da pressão? Não, é porque eu não gosto. Não gosto de café? Café. Ô, Dona Valda, a gente tava conversando do jeito que fazia farinha, né? É. A senhora não quer contar de novo aquela história da farinha? Porque aquela história é muito interessante. Conta. Aquela história da... Como é que era? Tinha que acordar de madrugada pra pegar a mandioca? Como que era? Não, daquela do Iris. Pra gente que nem nós, quando nós morávamos, que não era do Iris, já conta, já, a gente já estava aqui no Piauí. E a nossa, não tinha negócio, a gente levantava, ia pra roça, arrancava mandioca. E trazia que jeito? Na cabeça. Na cabeça? É, os balai, tinha os balai. Feito de taquara. Enchia aquilo de mandioca e botava na cabeça. Uhum. E vinha. De noite? De dia. De dia já. De manhã, a gente chegava, trazia, carregava. Esse meu pai, o dia que ele estava na boa de Deus, ele ia levar para o cavalo e carregava, né? Aí ficava mais fácil. Ficava mais fácil. É. A gente arrancava a mandioca assim de tardinha e no outro dia cedo ele ia pegar, né? Ele ia pegar para a gente. Mas o dia que ele não queria, o dia que era para a gente fazer a farinha da gente vender, pra gente comprar roupinha bonita da gente. Ah, daí ficava pras filhas, né? Pros filhos. Isso aí era nós, tinha que arrancar lá e trazer na cabeça. Ah, tá. Daí ele não ajudava, não. Não. Tá. De jeito nenhum. E quando arrancava a mandioca, levava pra onde? Como que era? Trazia pra casa da roda, onde tinha. Era um lugar grande, né? A casona grande. Chamava casa da roda. É. Aí lá você chegava, montuava mandioca lá e juntava tantos vizinhos, parentes, primos. Todo mundo pegava e ia descascar a mandioca. E assim, quando ia ajudar, ganhava alguma coisa ou não? Não, aquilo não ajudava não, porque ninguém tinha... Não pagava não? Ninguém não tinha tenda ali sem não ser nós. Hoje em dia... Só nós que tinha. Ah, você tinha tenda no mercado? Nós tinha aquela roda na nossa casa, pegada na nossa casa. E ninguém em outro lugar tinha, quem tinha nós. Aquele pessoal que morava tudo ali, só fazia farinha ali. Ah, sim, eles usavam a casa de vocês de farinha, né? É, eles usavam, ninguém cobrava nada, quando a gente tava fazendo, eles vinham e ajudavam a gente. Ah, tá bom, entendi como era. Meu pai nunca que exigiu nada de ninguém, né? Uhum. Ô, Dara, você não quer fazer umas bolinhas de queijo? Faço. Enquanto você tá... Pega o queijo ali na geladeira. Já, gente, eu vou ajudar a Dona Valda. Ela tem muita história pra contar, viu? Essa mulher guerreira, batalhadeira. Tá lá no... Tá na geladeira, tem queijo. Queijo. Lá. Pode pegar. Ah, e aí, a gente chegava, como eu tô falando, botava ali, descascava tudo. E aí a gente tinha... Aí botava aquela... É esse que tá no prato, Dona Valda? É. Um. Pegava aquela corda, botava na roda, botava lá no bulinete. A minha mãe que
ralar mandioca, né? A sua mãe que ralava? É, ela que botava lá no bulineto. E nós ia tocar roda. Esse lugar que a senhora chama, mulineto? Era. Era o lugar que colocava a mandioca para ralar. Para ralar. Aí ela ficava de capa pondo a mandioca e nós lá tocando a roda. Tocando a roda lá para ralar. Então, esse lugar que ralava a mandioca era um metal assim cheio de furinho, igual esses ralador que a gente usa para ralar queijo e tudo, não? Não tem esses negócios de serra, uma serrinha hoje assim? Sim. E o bulineto? É madeira, era uma madeira. Tinha fazia um tipo, miudinha, né? É, e fazia aquele tipo daqueles. Tem os pescocinhos de onde a corda ficava. E tinha a caixa, e encaixava o bulineto ali dentro e ficava o buracozinho aqui onde botava a mandioca. E aquele tanto de serrinha ali amoladinha era tudo colocado no bulinete. Ah, tá. Então ele é enfiado na madeira. É, enfiado negócio. Tudo na madeira. Ali. Enfiado tudo na madeira ali e chamava o bulinete. Ali com aqueles negócios tudo ali pra usar pra ralar mandioca. Pra ralar mandioca. É. E gente ia tocar roda. E aí vocês rodando e a sua mãe enfiando a mandioca. Enfiando ali. A mandioca. Ralava a maceira lá de baixo pra poder, né? Parar a massa e ali depois que relava aquilo ali que já tava, aí a gente ia prensar. Ah, mas então esperava, né? É, tinha que ralar ralava primeiro. Tudo primeiro. É, ralava primeiro e ali imprensava. Você imprensava aquela prensa ali. Mas é dentro, prensava dentro de alguma coisa? Não, é um caixote assim, ó. É uma caixa feita um caixote assim. A prensa é uma caixa. É assim, um caixote assim. Uhum. E ali você vai pegando o ramo, lá embaixo aqui, o ramo você forra. Forra embaixo e aí vem com a vasilha de massa e despeja. Acerta lá, aí você vem com outro ramo e põe em riba daquele osso. Sim. Da massa. Aí vem com outra vasilha de massa e despeja. E vai forrando e pondo massa, forrando e pondo massa. Aí depois tem a tampa. Que a hora que encheu, você vem aquela tampa, que tem um lugar de você pegar assim, e põe lá dentro. E aí pega o pau lá, e o negócio, e põe em cima daquela madeira. E lá vai... E o pau vai apertando. O pau vai apertando. Com parafusão, assim. Vai assim, aquele cabo de aço que tem nele, e aí tem um negócio, você vai puxando devagarzinho, até vai caindo, vai sair na água. Ali aperta e deixa lá. Deixa ali, de vez em quando você torna ir lá e dá uma apertada. E lá, os outros estão ali, tá ralando mais mandioca. Uhum. Para aquela massa, quando for essa base de 6 horas, 7 horas você tem que tirar aquela massa. Tira aquela massa que já secou. E esse pra ramo? Pra tornar o ramo. O ramo é do quê? O ramo é umas folhas. É umas folhas do ingá. Do ingá. Aliás, tem umas vassouras. Umas folhas de vassoura que a gente vai de coqueirinho do mato. Sim. Aí você vai lá e corta aquelas folhas. Isso aí era o ramo. Era o ramo. Tá. E pra forrar, forra de um lado e forra e vai tampando em cima pra poder forrar. Uhum. Pra poder imprensar a massa. Depois daí, aquela outra massa que você pôs aquela lá, quando fosse assim, 6:30, 7 horas, você tira e torna a imprensar aquela outra massa. Mas aí deu tempo de você ralar aquela, tirar a goma. Pega a água, põe na maceira. E o que vocês fazem com a goma? A goma é pra fazer o biscoito, fazer o beiju. O beiju. É, né? Aí você pega, tira aquela ali, põe a massa, aí você pega um saco e vai tirando aquela massa daquela água e tornando por lá e pondo lá. Depois você mistura naquela massa lá que tá sem tirar a goma, pra imprensar, né? Imprensa tudo de novo e aquela massa que você tirou de lá vai passar no bulinete tudo de novo para ela ficar fininha. Passa uma segunda vez. Para passar lá para torrar. Aí tem um cai e outro fica peneirando. Depois
depois de passar a segunda vez, tem que peneirar. Peneira para tirar a crueira, aí você vai torrar. E essa crueira joga os porcos, as galinhas? Não, as crueiras a gente seca. Seca? Seca para tratar dos bichos, né? Para tratar dos bichos. É, para tratar dos bichos, para dar para as galinhas, né? Uhum. É para tratar de alguma coisa. Sabe que aquela crueira lá também, a gente socando ela no pilão... Fica uma farinha, né? Fica a farinha, uma coisa boa para você fazer bolo. Para fazer bolo? Para fazer bolo, usar para fazer o bolo. Tudo é muito, aproveita, né? Tudo é aproveitado. Ali quando dá 3 horas da manhã, você levanta. Levanta e vai torrar. Vai torrar aquela primeira. E aí quando aquela tá acabando, que você já tá só apurando ela, já vai tirar a outra e passar e você vai começar, já acabou aquela primeira prensada e vai tornar, começar aquela outra. E como é que é essa coisa de torrar? Precisa ficar de olho ali, né? Não, mas ali tem que ficar no forno. A pedra de forno redonda e tem as pá. E você vai mexendo, e vai mexendo, vai mexendo. E tem um atado, um rodo, e você vai puxando pra lá, pra cá e torrando assim, ó. Uhum. Vai puxando assim e vai torrando a farinha. Aí ela seca, ela torra bem torradinha. Aí você vai ensacando no saco. E a faz farinha. O que com a farinha depois? A farinha é pra vender, é pra comer. Pra comer. É pra vender, pra levar pra feira, pra vender, né? E vocês levavam pra cidade, de que jeito que levava? Em sacada? Era em sacada, naquele jacar de taquara, no lombo do cavalo. A gente tinha um cavalo que chamava Garimpo. Garimpo. É, e ele podia estar lá longe. Aí a gente gritava de cá, a gente soltava ele e gritava de cá, Garimpo, Garimpo. Ele vinha rinchando, correndo. Coitadinho, o pobrezinho tava sabendo que era pra ele trabalhar, mas ele vinha, ele né? Ele vinha. Era do jeitinho da vaca. Que tinha uma vaca que chamava Boa Sorte e a outra chamava Mansinha. Quando a gente tirava o leite de manhã cedo para tomar e deixava os bezerros presos para tirar o leite meio-dia de tarde, pra gente, meio-dia pra gente tornar, fazer o lanche da tarde. Aí quando dava a gente gritava, as vinhas berrando suas vendas. Tirava aquele leite e aí soltava as. E o pasto era bom lá, não? Era bom. Era bom. Era bom, pasto bom mesmo. Era muito capim. Sempre verde, com olhão, essas coisas mesmo de gado, né? Era verdinho, né? Capim gordura, chamava também? Tem capim gordura que tinha bastante, né? Que ele chamava capim gordura, mas ele chama meloso, né? Meloso, é. Meloso, isso. Né? Muitas coisas eu lembro ainda. E aí, isso tudo a gente fazia, né? Então, ô dona Valda, eu perguntei para a senhora se quando você estava trabalhando com a mandioca, vocês cantavam alguma música relacionada com o trabalho. Cantava muito. era no rio lavando roupa, era na mandioca, era tudo cantado. Lembra de alguma? Ixi, não, acho que eu não lembro mais não. Cante uma só. Em vez a gente, de noite, a gente às vezes estava coisada, a gente cantava. Eu lembro dessa música ainda. Outro dia eu estava cantando aqui com os meninos. Falei, vamos fazer uma roda, cantar de noite? Aí eles falavam, como é que é? Aí o Camilo sorriu de mim muito. Aí eu, como é que é a música, mãe? Eu falei assim, ó, a música é assim, Camilo. Não sei se vocês vão aprender. Eu morava na areia, sereia, mudei pro sertão. Sereia, aprendi a namorar. Sereia com um aperto de mão, ô sereia. Isso daí eu ainda lembro dessa, né? Essa daí eu ainda lembro dessa música, né? Os meninos sorriu de mim pra cantar. Isso tem coisa do antigo, mas ninguém canta uma coisa dessa mais não. Eu falei, mas eu canto. E eu falei, eu canto, eu tô lembrando aqui, tô cantando. E outra, tinha outra que cantava também. Eu não sei nem cantar tudo, não. Eu só sei os pedacinhos. Canta sei um pedaço. Sim, só. Deixa eu ver. O que cantava assim? Piau nadou, piau nadou na areia, piau nadou na lema. Essa música aí era muito bonita, era grande. Eu não lembro. Era grande. Era grande.
E a gente cantava, jogava verso, né? Jogava verso? Jogava uns versos bonitos um pro outro. Jogava verso é improvisar na hora. É, na música, né? Na música. Na música, na canta. Eu jogava verso um dia, gente, o meu tio. Oi! Pode vir aí! É meu filho! Aí a gente cantava, a gente jogava. A gente falava assim, a gente jogava assim. Cantava uns versos assim, falava: meu anel de trinca-trinca, sereia caiu na pedra, trincou, sereia. Ai, eu não sei dar não, gente. Lembra? Não lembro não. E aquelas de trabalho, assim, quando tava fazendo um trabalho repetido, não tinha umas músicas? Tinha. Quando tava socando pilão. Ah, tinha, mas eu não lembro disso mais não. Não eu lembra? Acho que eu já não lembro mais não. Eu acho que eu já esqueci tudo. Uma hora a senhora vai lembrar. Uma hora eu a lembro. Uma hora eu a lembro e eu falo com você como é que é. Não, tá nem que eu nem penso. Né? Legal. Mas era muita coisa boa. Era muito bonito. A gente cantava muito. Uhum. Nos final de semana, que a gente às vezes ia socar arroz, né? Uhum. Pra gente socar arroz pra ficar limpo pra semana, né? Aquilo você ficava no pilão. Era quatro mãos de pilão. Quatro? Era. Eu dava uma, a outra dava uma, outra da outra, outra da outra, outra, outra nós socava. Quatro? Eu quatro já vi de pilão. Três, mas não, de quatro. Não, quatro mãos de pilão, nós socava o arroz. E era rapidinho, né? Era o mudinho que passou aí, só? É seu filho? É, meu filho. Ele ficou com vergonha de entrar? Não, é porque ele tá indo fazer um trabalho ali. Ah. E o outro tá lá esperando. É, ele foi lá. Mas é, olha, sinceramente, era muito bom. Naquele tempo da gente era muito bom. Nossa mãe. E missa? Vocês iam em missa? Ah, ia. Tinha missa nas roças? Tinha missa nas roças? Tinha, os padres iam. Os padres iam? Ia. Ia nas roças celebrar missa. Ia naquelas casas da fazenda. O padre escodava lá de um dia para outro. Ele chegava hoje de noite tinha o terço. Uhum. E amanhã, às 9 horas, tinha a missa. Tinha batizado, tinha casamento. Tudo feito na roça. Eu a lembro como hoje, quando meu tio casou. Como você ia pra cidade? Hã? Como você ia pra cidade? Com gente. Comprar as coisas. Ah, gente ia andar. De a pé? Não tinha nenhuma condição, né? Tinha condição, só se fosse a cavalo. Mas não tinha cavalo pra todo mundo? Não tinha cavalo pra todo mundo. Não tinha, aí a gente tinha que ir a pé. A gente saía, ó. Amanhã era sábado. Amanhã é sábado. Hoje, a gente saía de casa meio-dia. Ia com os cavalos carregados, com as coisas para vender. Amanhã, a gente dormia lá na casa do tio da gente. Levantava cedo, pegava o cavalo, arriava, botava as coisas. E chegava lá, tirava os balai e tudo e botava dentro da barca que tinha que atravessar o rio. E deixava os cavalos amarrados, tinha um lugar de ficar os animais, né? Deixava ficar amarrado e ia vender. A hora que acabasse de vender tudo, fazia uma compra lá que tivesse de fazer para comprar e atravessava de barca de novo, porque tinha que ser na barca, né? Não era. Era barca. Era na barca, tinha que atravessar o rio de Jequitinhonha. Uhum. Aí atravessava e vinha embora, tornava no mar. Aí a gente chegava ali e a gente já não. Gente, nem já passava cá na casa do meu tio mais, que a gente dormiu. A gente vinha embora direto pra casa. Tá bom. E chegava cá em casa, às vezes, 9 horas da noite, 10 horas, né? Que era longe, né? E sempre a gente vinha. A gente comprar tudo, né? Não, é porque nem eu tô falando, Dora, que nessa época a gente não comprava feijão, a gente não comprava arroz, a gente não comprava café. É tudo plantado, a gente não comprava rapadura, né, que era rapadura. A gente tinha chamava escoroçador, o negócio de moer a cana. Escoroçador? É. Aqui em São Paulo chama escaçador. Pois é, lá chama escoroçador. É, né? O mesmo nome, é, né? É o mesmo nome. Aí a gente moer a cana, né, tinha que ter,
tinha que ter duas pessoas aqui de um lado, duas daqui para tocar, e tinha que ter duas, um para pôr a cana e o outro para receber de cá. E o que punha a cana empurrava e o outro puxava? E o outro de cá puxava. Uhum. Aí ia pôr, e aquele que recebia de lá, pegava. E passar de novo? Passar de droba novo. Ela. Droba ela e passar para cá de novo. Aí já ia jogar o bagaço fora, né? Porque a gente não comprava nada disso, porque de primeira a gente tinha que comprar tudo, né? Aqui, agora, quando a gente mudou de lá, aí a gente passou a comprar as coisas, né? Ir para a cidade, fazer feira, essas coisas. Mas quando a gente morava lá mesmo, a gente não comprava isso, não. Querosene? A querosene a gente comprava as latas. Lata? Tinha que comprar a lata fechada. Era para fazer a luz? É para ter os... Tinha os lampião, que é... A lampião. É, lampião que eles falavam. Né? Aqueles negócios grossos com a lata. Era de vidro? Era de folha, né? É de folha, mas tinha o vidro. É. Tem uns que eram aqueles vidros, né? Sim. Pra pouco. E tem outros que não era mesmo. Que é só a lamparinazinha, era, né? Era só a lamparina mesmo. Uhum. Ô, dona Valda, a gente já conversou bastante coisa, mas eu sei que não conversou nem um pedaço da sua vida, né? Acho que não. Nem um pedaço da minha vida. Se eu for contar a minha vida toda pra você, você vai ficar aqui o dia todinho. Ô, dona Valda, a senhora tá com quantos anos hoje? Tô com 77. Daqui pra frente, como que vai ser sua vida? Olha, se Deus me abençoar, a minha vida vai ser tocada do jeitinho que eu tô levando ela. Igualzinho hoje? Igualzinho hoje. Vou doar meu serviço pra Deus, que nem eu dou meu trabalho pra Deus. Se Deus me dá vida e saúde, se me dá a saúde que eu tenho hoje, até no final dos meus dias eu tô doando meu trabalho pra Deus. Porque fez muita gente pergunta, ah, você trabalha e tal, você é na igreja, você ganha quanto? Eu mostro isso, estou ganhando as graças de Deus, né? Ô, dona Valda, a senhora tem alguma oração antiga que a senhora fazia lá em Minas, que a senhora aprendeu com a sua mãe, com a sua avó, com os seus pais? Não. Que a senhora faz hoje ainda? Eu só tenho uma oração que eu pedi pro meu pai. Uhum. É só uma oração, que essa daí eu nunca esqueci. Nunca esqueci. E vez acontece que chega umas criancinhas aqui e as mães deles me pedem para fazer uma oração para eles e eu faço. Essa daí eu aprendi com meu pai. A senhora pode falar essa oração aqui? Olha, ele quer que eu fale a oração, cara. Mas é do seu pai, imagina. É. É importante. Mas eu pedi do meu pai. Quando meu pai, que tinha uma criança, que estava com mal olhado, que ele vinha atrás dele para poder benzer aquela criança, e eu via ele falando, ele não fazia caladinho, ele fazia de voz alta. Ele falava, José, eu te curo em nome de Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Eu te curo com os poderes de Deus e da Virgem Maria. Eu te curo de quebranto, de olhar e mal de espanto. E foi uma oração que meu pai deixou para mim, que eu nunca esqueci. E a senhora usa ela ainda hoje? Uso. Eu uso para as crianças. E a senhora usa o rosário, a senhora usa alguma planta, alguma água para essa oração? Não precisa nada disso? Não. É só oração? É só oração. E eu não passo sem minha água benta e nem também sem meu peixe. Mas não uso. Não uso. Minha água benta é minha água de eu beber, é minha água de eu tomar meu remédio, é onde tem uma dor, é onde ela está benta e eu passo ela. Né? Mas o que eu uso para poder, que é só Deus também aí, primeiramente Deus, né? Uhum. Que cura, não sou eu. É as palavras que Deus deixou, né? Estou trabalhando agora.
Vem ajudar um pouquinho, né? Vocês podem perder o assunto. Aí, ó, tô aqui, galera. Tá filmando, hein? Ah, então. Nossa, porque a gente tava conversando, ela tava aí, vai ficar muito tempo. Então vamos gravar, né? Aproveitar. Mas é essa? É essas palavras. Uhum. Essa que quando meu pai morreu, encheu de criança. Parece que você olhava assim, tinha mais de 1000 crianças ao redor do caixão do meu pai. Todo mundo gostava, né? Porque todas as crianças gostavam dele. Passou na mão dele para benzer. Muitas. É. A senhora ficou com saudade dele agora, né? É. Me dói meu coração por gostar do meu pai. Né? Muitas coisas boas. Muita, né? Coisa boa. Duas coisas que eu falo e toca meu coração e me dói meu coração. É meu pai e meu marido. Eu vivi uma bênção de Deus, meu casamento foi uma bênção de Deus.